meus amores, tudo bem com vocês? Estou eu aqui para gravar mais um vídeo para vocês, um vídeo espetacular. Hoje, mais uma receitinha top para vocês, certo? Mas antes de eu começar este vídeo filmando para vocês, mostrando o que vou preparar, não se esqueçam de deixar o super like, comentar, compartilhar e ativar o sininho de notificações para vocês ficar sempre por dentro de tudo que eu postar aqui no canal, certo, meus amores? Então, hoje vai ser uma receitinha pra lá de bom. Então, vamos para o nosso vídeo. E o vídeo que eu vou gravar pra vocês, essa receitinha que vai ser top, vai ser de frituras, certo? Vou fazer anéis de batata frita, batata inglesa frita. Certo? Então, eu vou mostrar para vocês passo a passo, certo? E vamos lá. Bom, minha gente, para a receitinha, o que vamos precisar aqui, ó. Tenho cheiro verde e cebolinha. No caso, eu tenho 2 colheres bem cheia. Tenho aqui, gente, maisena, 4 colheres de maisena, 100 ml de água, 2 dentes de alho triturado, 4 colheres de farinha de trigo e tenho meia cebola picadinha. E vou mostrar para vocês como é que eu faço. Aqui eu tenho, meus amores, 7 batatinhas. Já cozi elas, estão cozidas e estão amassadas. Já amassei todas elas, certo? Estão bem amassadinhas. E vou mostrar para vocês como é que eu faço esse delicioso salgado, certo? Bom, para começar, né, aí temos aqui uma panela, coloquei já no fogo, certo? Vou colocar 1 colher de sopa bem cheia de manteiga. Vou derreter esta manteiga, certo? Manteiga derretida, né, vamos colocar o nosso alho, certo? Gente, não coloquei o sal porque a manteiga é com sal, certo? A batatinha já cozinhei com sal também, certo? Pronto, ó, dei uma douradinha um pouco no alho. Agora eu vou acrescentar as 100 ml de água, certo? Coloquei a água, né, minha gente? Agora eu vou colocar a farinha de trigo e vou misturar. Vou misturar aqui agora. Ó, como foi que ficou, gente. Certo? Olha como foi que ficou. Vou colocar na travessa junto com as batatas. Aqui tá as batatas amassadas. Eu vou dar uma espalhada aqui na travessa, né? Vou pegar essa massinha que eu fiz no alho aqui no fogo, certo? Esqueci de gravar, minha gente, de colocar a cebola, certo? Mas eu coloco agora a cebola por aqui por cima, certo? Coloquei a massa, ó. Agora o que que vamos fazer? Misturar, tá vendo? Vamos unir essa massinha que eu fiz no fogo com essas batatas, certo? Amassando, misturando tudo muito bem, ó. Misturei, gente, ó, como foi que ficou. Agora eu vou colocar as 4 colheres de maisena aqui, ó. E vou misturar tudo novamente. Sempre misturando, ó. Tá vendo? Bom, a massa ficou assim, ó. Já caiu até coentro. Vou colocar aqui o cheiro verde aqui, certo? E vou colocar a cebola. Coloquei, né, gente? Agora eu vou misturar tudo muito bem. Vou unir todo esse cheiro verde com a cebola aqui na massa, certo? Aí como eu tô gravando e segurando com a mão, fica um pouco ruim. Então, eu vou misturar aqui e já já volto pra mostrar pra vocês como foi que ficou. Bom, minha gente, a massa ficou pronta. Olha só como foi que ficou. Agora eu vou com um rolo, ó.
abrir toda essa massa aqui, certo? Lembrando que eu já higienizei aqui, certo? Tá tudo bem higienizado, bem limpinho. Vou abrir toda essa massa, certo? Aqui, com um rolo, certo? Aí, aqui eu vou abrir toda essa massa, certo? Bom, minha gente, abri a massa, ó. Tá vendo? Toda bonitinha, bem preparadinha, né? Aí eu tenho um copo de requeijão, gente. Aqui, olha o que eu vou fazer. Vou fazer assim, ó. Tá vendo? Uma marquinha, certo? Ó. Desgrudou. Aí o que que eu vou fazer? Com essa outra parte aqui do fundinho, eu vou fazer assim. Assim. Aí fica essas argolazinhas aqui, ó. É a que a gente vai fritar elas, certo? Então eu vou fazer em toda a massa e já já eu volto e mostro pra vocês como foi que ficou, tá certo? Bom, minha gente, tá aqui os salgadinhos que fiz, ó. Deu esse pratinho aqui cheio e deu esse outro. Agora eu vou levar pra assar. Quando tiver fritar, né, no óleo. Quando tiver todos fritos, eu volto mostrando para vocês como foi que ficou essas delícias, certo? Bom, minha gente, tô aqui para finalizar o vídeo para vocês, né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tá aqui, ó, como foi que ficou, gente. Olha só a delícia que ficou. Esse foi o salgadinho que fiz, né? Vou saborear um aqui e vou mostrar para vocês a delícia que ficou. Olha só, gente, ó. Ficou bem fofinho, gostoso, certo? Então, esse foi o meu vídeo, gente, de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Para vocês estarem me ajudando aí, deixa bastante like. Comentem, compartilhem, ativem o sininho de notificações para vocês não perderem os vídeos que estão por vir, tá, gente? Então, um super beijo e até o próximo. Tchau!